Estamos aqui no Decorado da Carreira, no centro de Paulista, com Paulo e a sua esposa. E aí, Paulo, o que é que vocês estão achando desse apartamento aqui decorado da Construtora Carreira? Top, top de linha, velho. Deus quiser, Deus vai abençoar a gente. Então, Paulo é um cliente meu do Instagram, ele já vinha me acompanhando, já vinha tirando algumas dúvidas. E hoje, finalmente, eu tive a oportunidade de conhecer esse casal. Valeu a pena conhecer? Muito, valeu muito a pena. O decorado encanta? Demais. E as condições para do Minha Casa Minha Vida? Tá dentro daquilo que vocês procuram? Estão sim. Esperando agora só o resultado da construtora, né? Exato. Exato. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Se Deus quiser. Amém.